uma distribuição Ocean Pictures. Balada para um pistoleiro. Versão brasileira, Estúdio Gávea, São Paulo. Tire essa mula da estrada, estou com pressa. Tire ou vou atropelá-la. Não, nem tente. A minha mula não gosta de violência, senhor. Saia daí. Não perca seu tempo, não tenho dinheiro. Que pena. Perdeu a oportunidade de comprar sua vida. Thank you.
Encontrei você, Bedoya. Achei que precisaria dos meus homens para ajudá-lo com o baú. Pode esquecer, eu mesmo vou carregar. Pode ser meu parceiro. Eu lhe dou isso quando puser as mãos no cofre do banco. Não assaltamos bancos. Ainda. É uma ideia idiota. Tem que dar graças a Deus por termos a mesma mãe. E que eu jurei a ela que sempre protegeria a vida do meu irmão mais novo. Onde está o Martinez? Ele se assustou. De qualquer jeito, não vou mais precisar dele. Desçam dos seus cavalos. Prometi a mim mesmo que encontraria a chave do banco de Allentown. Vejam. Vamos ao nosso plano. O banco está aqui. E aqui está o pessoal da munição. Ficaria contente se desse uma olhada nisso. Já viu ele? Não, forasteiro. Eu sinto muito. Está cometendo um erro em me perguntar. Entendeu errado. Quem está cometendo um erro é você se não responder logo a minha pergunta. Certo. Olha lá em cima. O número 12. O Martinez e... Olha. Esse é o Martinez. Vou pegar primeiro o seu colega. Lá em cima, ele já está perto do paraíso. Agora vamos ver quem é.
Ele pagará por nos atrapalhar. Fique aí. Divirta-se. É uma grosseria deixar uma garota esperando. Mas que droga, é o Lucas. Quem é o Lucas? Alguém com quem não deve brincar se não quiser acabar cheio de balas. Posso entrar no jogo? Com quatro é melhor. Talvez. Você tem algum dinheiro? O suficiente. E está só de passagem? Não. Estou procurando por você, Martinez. Há 6 meses você se juntou a Bedoya para roubar um banco em Dallas. Me diga onde eu posso encontrar o Bedoya. Quanto é que isso vale para você? O que pode me dizer? O que eu ganho com isso? Talvez a sua liberdade. Talvez a sua vida. Quer resolver no tiro? Ou prefere jogar pôquer comigo? Acha que o preço está bom?
Ele atacou uma carruagem hoje de manhã. Onde? Eu não tenho ideia. Eu não quis participar dessa vez. Alguém deve chamar aquele bêbado do xerife. Não. Não vamos esperar. Parece que ainda vamos ter mais. Fiquem sabendo que atrapalharam bastante com todo esse barulho aqui embaixo. Deviam ensinar boas maneiras para vocês. Sei da concorrência. Veio fazer perguntas? Mais ou menos. Sabe, eu trabalho por cadáveres. Quando acho a recompensa justa. Trabalha numa funerária? Se acha muito profissional. Dois rapazes no bar estão se sentindo donos do lugar. Não vai mais precisar dessas caras. Aqui está o Martinez. Vai achar o seu amigo no bar. Ele já esfriou. A recompensa? $250. Me diga, xerife. A carruagem passou por aqui hoje de manhã? Sim, ao nascer do sol. Ia para Allentown. Levava dinheiro ao banco. Espere. Acho que metade dessa recompensa é sua. Não, obrigado. Não mato por recompensa. $250. Negativo, 500. Por quê? Está vendo um assassino por recompensa. Eu entrego o dinheiro dele. Faça isso. Já sabem como vai funcionar o plano, portanto não esqueçam minhas instruções. Façam o que eu disse e não terão dificuldade. Às 14h, estaremos em Allentown. A carruagem está chegando. Ótimo, vamos.
Fomos assaltados. Sobraram dois. Foram embora. Mas os outros morreram. Ajudem ele. Tragam o cofre. Vocês fiquem aqui. Ah, finalmente, xerife. O que aconteceu? A carruagem foi assaltada. E o dinheiro? Não pegaram. Aí está. É melhor se apressar. São quase 2 horas. Um verdadeiro tesouro. A oeste do Mississippi não há cofre maior e mais seguro. E somente nós podemos abri-lo. É absolutamente impenetrável. É. Senhor Marshall, estamos prontos.
melhor ficarem aqui. Os outros vêm comigo. Eles estão vindo. Bloqueiem a janela. Atirem para matar. Tire tudo. É para já. Esse dinheiro era todo seu, mas não precisa ter. O paraíso é para os pobres. Agora poderá entrar. Estão roubando o banco. A explosão foi um truque. Vou levar meus homens lá. Vocês dois segurem eles. Isso é tudo. Então leve daqui. Vai. Pronto. Vamos embora. Vamos! Socorro! Eles me acertaram! Sobe! Ele não pode continuar. Está muito ferido. Escolha mais dois para passarem a noite com ele. Me dá isso. Muito bem. De volta ao esconderijo. Disse o Senhor, tempos de ódio e violência cairão sobre vocês, trazendo morte e destruição. Como um trovão, o leão deixou sua toca e o criminoso veio de longe para saquear essas terras. Disse o Senhor, não chorem pelos que caíram mortos, mas pelos que os mataram, pois eles perderam suas vidas eternamente. Disse o Senhor, dei aos homens o caminho da vida e o caminho da morte, mas a escolha é difícil.
Disse o Senhor, os abençoados voltarão a habitar essas terras, pois seus corações serão livres e eles terão paz para viver aqui para sempre. Amém. Tem um homem ferido. Quero uma cama para ele. Tragam ele para dentro. Seu amigo com certeza vai morrer se não tirarmos essa bala dele. Você já cortou um homem? Maruka. Nos encontramos de novo. Acho que estamos indo para o mesmo lado. Que tal irmos juntos? Não, garoto. Até agora, viajamos por estradas diferentes e acho bem melhor continuar dessa maneira. Vai encontrar o seu caminho. Essa estrada é minha. Agora traga leite para ele. Thank you.
porcos estúpidos! Vem vindo alguém! Vamos, escondam os cavalos e fiquem quietos. Parece que teve visita hoje de manhã. Sim. Três homens a cavalo pararam aqui de manhã para os cavalos beberem água. Foram para lá, há uma hora. Quem é ele? Ele é meu filho, senhor. Ele está com febre de malária. Me dá um pouco d'água. Sim, senhor. Fique quietinho. Muito obrigado. Levante as mãos. Mandei levantar as mãos. Não se mexa ou eu te mato. Vai deixá-la assim? Se preocupe com você mesmo, forasteiro. Thank you.
faça um movimento e eu quebro a sua espinha. Onde está Bedoya? Eu não sei. Se você não responder, nunca mais vai andar. Ele está perto daqui. Muito bom. Não se esqueça. Eu não mudei de atitude. Não esperava mesmo isso. Aqui é a entrada principal para a mina, do lado da montanha. Existem mais três entradas, mas somente duas estão abertas agora. Eu sei porque trabalhava lá quando era garoto, mas já está fechada há 30 anos. O prisioneiro está fugindo! Preciso de alguém que saiba usar dinamite. Conhece alguém? Sim. Só tem um homem assim por aqui. Chama-se Explosão. Como é? Explosão. Continue. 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 O jumento está precisando de dinamite. É, às vezes funciona. Poderia fazer um serviço para mim? Senhor, dinamite não é brincadeira. $100. Fala sério. É muito dinheiro. Mas é o princípio da coisa, sabe? Por exemplo, já faz mais de 10 anos que eu quero explodir uma pessoa com dinamite. Mas meus princípios não permitem. Bem que eu gostaria. Ele é bem grande. É até maior. Disso sei. Negócio fechado. Contanto que me ajude. Está completamente certo. Mas claro,
Ele vai ter que dormir muito bem durante o dia todo. Tá bom. Vamos, vem. Eu tô indo, meu amorzinho. Como vai a explosão? O touro está ali. Você vendeu essa tequila ao Pedro, Explosão? Não, por quê? É dinamite líquido, não é? Dois duplos. É pra já. Oi, Toro. Aqui está a bebida. Me paga uma bebida. Tem razão, Toro. A tequila do outro é mais saborosa. Então vou pedir para que você... compre para mim. Obrigado. Maravilhoso. 36.
Se quiserem, posso tornar esse show mais interessante. Não gostaram da nossa companhia. É melhor irmos. Estou com você. Por aqui, garotos. Me diga. Como se tornou um matador por recompensa? Bom, quando se tem um irmão mais velho que passou a maior parte da vida dele na cadeia, ninguém quer você por perto. Mais uma pergunta. Esse revólver de ouro que carrega com você, diga, pertence a você? O meu pai era um grande atirador. Ganhou dois desses numa competição de tiro. Ele me deu um e o outro. Ele deu para o meu irmão que eu nunca conheci. Ele foi preso quando eu era só um bebê. Não me lembro dele. Seu pai está morto? Dizia que meu irmão era completamente inocente e tentou provar. Quando ele tentou, um dos homens que incriminaram meu irmão matou ele. Ei, vocês! Isso aqui é tudo que eu tenho para me lembrar dele. Isso e como eu sei me virar bem com uma arma. Está pronto? Está tudo preparado. Às 8 horas em ponto, o sol vai esquentar. Quando as duas entradas de trás explodirem, vocês vêm até mim. E Bedoya é meu. Não se preocupe comigo. Talvez você ganhe dessa vez. O dinheiro fica aqui. Por enquanto, pelo menos. É o lugar mais seguro para ele. Dividiremos a quantia assim que tiver certeza que as coisas se acalmaram lá fora. Então, voltei para a fazenda para cuidar de tudo. Mas não vi a garota nem os dois americanos. Se tentarem alguma coisa, teremos uma bela recepção de boas-vindas para eles. Matou todo mundo. O papai, a mamãe e até meus irmãos.
Larga a pistola, americano. Você está cercado. Felipe, deixe-o. Finalmente conseguiu me achar. Agora, vamos acertar as contas. Não! Não se preocupe. Não vou matá-lo. Pois assim você me odiaria. E estragaria o que quero de você. Tínhamos que nos livrar daqueles dois. Quero saber quando foi que alguém pediu a sua opinião. Esqueceu o que nossa mãe dizia? Quando as uvas do Senhor estiverem maduras e vermelhas, deverão ser colhidas. E nós devemos colhê-las. Finalmente chegou a hora para meu irmão e eu. Felipe, traga a garota aqui. Não quero que ninguém me incomode.
Quero 3 cavalos prontos. Vamos lá fora. Agora? Sim, agora. Acha isso inteligente? Eu decido o que é inteligente. Este local era um bom esconderijo. Mas o americano conseguiu o encontrar. Talvez aquele amigo dele esteja a caminho. A não ser que me encontre primeiro. E ela? Daremos um fim nela. E não poderá mais falar. Todos vocês, se tiverem amor à vida, fiquem fora daquele quarto. Tem mais do que precisamos aqui. Quem não faria qualquer coisa para ter isso? Eu iria meio caminho do inferno. O que vamos fazer com ela? Ela é minha e vamos levá-la. Nada mal. Não há uma forma de tornar isso interessante? Claro que sim. Podemos dar um jeito. Traga o prisioneiro. Isso vai ser bom. Viemos pegar o prisioneiro. Vamos jogar dardo com ele. Parece dinamite. A mina está desabando. O que faremos, Weller? Temos que achar uma saída. Vamos nos dividir. Por aqui. Vamos. Vamos tentar por aqui. Vamos. Bem, para que lado vamos? Pegar o dinheiro. Certo.
Volte para lá e abra a caixa. Eu cuido desse. Com muito prazer. Olhe, William. O Bedoya é um ladrão. Roubou o nosso dinheiro. Devia ter me deixado sair do caminho antes de explodir. Para que lado foram? Vocês estão procurando por dois homens a cavalo com uma garota? É. Para que lado foram? Aquela explosão me fez perder a memória. Eu recupero para você. Agradeça a Deus porque tenho princípios. Vai, fala. Já chega. Abaixe essa arma. Ele é um amigo. Não se ofenda tão fácil assim. Lembre-se do seu pai. Podem encontrá-los ao norte. Eu os vi indo para as montanhas há 2 horas. Obrigado, Explosão. Você fez bem e espero que esteja satisfeito. Se quer saber, estou mais satisfeito do que nunca. Fique com seu dinheiro. Adiós, amigo. Sabe onde me encontrar. Força. É hora de nos separarmos de novo. Não. Ficaremos juntos. Você vai ficar com o dinheiro e com o prêmio. E eu com o Bedoya. Vamos embora. Thank you.
deles. E é recente. Vamos parar para os cavalos descansarem. Fique ali de guarda. Mantenha os olhos bem abertos. É melhor tirar sua família daqui, senhor. Esse lugar é meu. Desça. Me deixa em paz. Me solta! Por que você não deixa de ser tão difícil? Preciso bater em você para que haja como uma dama? Você é uma garota bonita. Maruca. Falei para não agir assim. O americano e o amigo dele vêm vindo. Como foi que ele saiu de lá? Ele deve ter matado os outros. Talvez, mas agora é diferente. Tem a garota. Traga o lampião aqui. Dedoia está aqui. Tente ganhar tempo, viu? Ganhe tempo. Saia do caminho. Fique de cabeça baixa. Americano, eu vou atirar no lampião e, acredite, não vou errar. É melhor ir embora se não quer ver a garota ser queimada. Você ouviu o que eu disse, americano? Para a janela.
Esse lampião resolve. Jogue. Eles são todos seus. Vai, acaba logo com isso. Não. Há muito tempo eu quero pegá-lo vivo. Xerife, agora consegui o que eu queria. O combinado era eu trazer até o esconderijo e dividirmos a recompensa que receberíamos. Mas não poderia esperar que fizesse tudo isso por metade de uma recompensa. Conseguiu sua vingança, americano. Vamos, mate-me. Por causa de alguns dólares do meu bolso, fiquei na cadeia por 15 anos. Não. Para
ficarmos quietos, você vai ter que esperar pela corda no seu pescoço. Seu amigo está indo embora. É, eu estou indo. E certamente vamos nos ver de novo. Adeus. E muito obrigado pela lembrança, eu não vou esquecer. Espere. Antes de partir, vamos ver quem é mais rápido no gatilho. Nesse mundo, sempre vai encontrar alguém um pouco mais forte que você. Ou mais inteligente. Ou mais rápido no gatilho. Lembre-se bem disso. Nunca vi ninguém tão rápido assim. Tivemos o mesmo professor. Ganhei da mesma pessoa que você. Ele acreditava que eu era inocente. Deu a vida para provar isso. Ele ficaria desapontado se visse o filho como matador por recompensa. Assim é a vida. Adesso que sai tutta la verità. Isso vai ajudá-lo a tomar uma decisão. This land, for their hearts shall be free.